BF1 Zera. Manda os links aí pra galera. Uou! Caralho, velho. Mandei lá no chat da galera. Caralho, velho, ele é muito monstro, mano. Ele é monstro, mano. Mas tem uma coisa, assim, que o Snoop Dogg fala, galera, que Speed Flow é da hora e tal. Tomamos o objetivo. O cara também tem diferença. Salve aí no YouTube. Salve. Manda o link aí, manda o link pra geral. Já mandei. Galera, entra lá no link do famoso live lá do BF. Essa munição! Nossa, que lag, mano. Muito pesado. Fala aí, cara. Toma um pouco de munição! Caralho, pensei em um bagulho nada a ver aqui agora. Bem que os caras do Flow vão fazer uma versão, tipo, Speed Flow. Dois caras num carro conversando ao vivo, tá ligado? Igual o Douglas fez. Isso é foda. É muito surreal, né, velho? Muito rápido. Caralho, cara. Muito real. Munição! Peguem! Não, essa história que ele conta nas letras, velho, ele monta a história na sua cabeça, sabe? Ei, eu curto isso aqui, quer ver? Vou compartilhar, né? Vou mandar. Quer morrer jogar carga no chão. Carga magnet. Muito cabuloso o Bolsonaro. Bota aí, gostinho. Essa é brava. Deixa eu ver. Teto. Essa é brava. Matuezinho, Fortaleza representando. M4 gritando. Tem uma Glock esperando por mim. Aí galera, assiste aí, entra na live lá, manda uma mensagem lá na live. Manda uma mensagem assim, na live do. Do Vink mesmo. Vou mandar o link aí. M4 gritando meu nome. Errei tudo de tiro, mano. É o teto? Não? Rapaziada, vou ralar aí, boa noite a todos. Boa noite, bora. Vem cá com tudo. M4 gritando meu nome. Essa é boa, mano. Essa é boa. Quando o Matuê entra. Tomamos o objetivo Delta. Que louca essa letra. Sim. Alto E. Faz o Fate Spank. Nossa, magia todo mundo. Caralho, quantos que eu matei agora aí, você viu? Eu matei 7. Matei um atacado e matei 7. Ó, moleque.
Legal essa, Matu. Mano, Matu manda bem nessa, velho. Vou botar uma aqui em cima. Mais pra frente, Love, você vai ter que fazer a baladinha do Love. Só com um som antigo seu. Tem um som aqui, velho. Ué, mesmo, velho, põe um som antigo seu. Põe um som seu aí, Love. Antigo, que você já lançou, que você já. Você não lança mais, foda-se. Só porque o Rick nunca escutou um som seu, cara. O Rick nunca escutou um som seu. Eu vou ter que pôr na caixa de som aqui na hora que você colocar. É, não sei, eu lembrei de uma música aleatória aqui que eu não sei. Tem esse hall, saca? Esse aí era meio rap, meio hack e tal. Aí eu curto uma pegada nesse hall assim também. O D2 tem um assim também. Beleza, vou botar um pouco. Essa é qual? Do Recosta Pio. Só que o batido, sacou? É Dance Hall e tal, que eu acho da hora. Calibre 12, eu só falo de armas. Vocês estão me ouvindo aí, galera? Tô sim, Samuel. Deixa eu pegar um tanto agora. Pode parar. Vou pegar uma coca, mano. Vou passar aí na caixa então, aí. Eu vou pôr na caixa então pra casa toda escutar. Vou até mutar. Eu tô preso no palco, não posso sair. Tem uma sala. Três, já matei 13. Objetivo perto.
Foi? Tá, tô vendo um cavalo correndo. Acabei de furar. Vocês estão com... Salve, Cleitinho. Estão com isqueiro no... Sente a levada, sente a levada. Carai. Entrei no flow, velho, pra ver.
Aqui, ó, se liga. Olha o que, que o jovem adaga tem a dizer do seu som, mano. Vai, jovem. Vai, mano, me parece. Não, mano, para mim. Tem para nada, mano. É isso que o povo do 11 de setembro diz. Ó, oh, avião, avião! Aí escuta o som lá, Gostinho. Escuta aí, Gostinho. Samuel, por que você tá gritando nada? Fala aí. Escuta lá, Gostinho, o som lá. Pode pôr na caixa? Pode. Pô, tô me sentindo mó novão aqui, os caras tudo barbudo aí. Só os barbudeiros. Fala, Rory. Isso aqui é impressão, ah, mas relaxa, coisa não. Cara, o Juvis é mais velho do que eu imaginava. Oi? Falei que eu tinha 19. Ah, mas eu achei que era tipo 19 com cara de 15, né? 15 com cara de 30. Mandou uma bala na mente e acabou. Nossa, mano, eu não consegui com esse bagulho aí. Ô, Jennifer Lopes veio aqui, sim, mano. Casa do Coin Master? É, mano. Aqui a Vila Gala ficou mó puta. Tá o cara acendendo baseado. Cara, maconheiro. Maconheiro, ah, não. Pra ele tá só. Não sei que osso. Baixininha é advogado, tá? Ah, tem preconceito não, pô. Monarcão lá, pô. Tem preconceito contra ele, contra os outros sim. Pô, cuidado. Essa música é tua? Pra mim, pô. Pô, essa música é tua, mano? É. Ah, não sei. Cara, você não é o cara que olharia na rua e falaria, mano, esse moleque é programador, velho. Ah, vou ser tipo fã programador, mas a questão é que eu não sou ainda, né, meu irmão? Ainda? É, eu também quero ser, mano. Esses caras com foto de anime aí. Tô usando,
Pô, mas não é qualquer anime não, pô, é o Alucard, caralho. O Draco. O contrário. Entrei uma carro, né, do cara. Ei, Draco, cara, tu me lembra um pro player Drácula, de PB, cara, que agora tá no Valorant. Quem, velho? Um cara chamado BZL. Pesquisa aí no tio Google. Minha professora falar. Ah, o cara é bom. Nada a ver, mano. Nada a ver. O cara é magro. Ah, cara, tu achou? Achei. Mesmo? Parece que foi. Tô atacando, tá vendo no corredor. Caralho, cara. Eu não consegui achar não, cara. É BN, não é? Avião. Sim. Avião. Ó o avião. Ah, moleque, barulho. Ele era gordinho, mas não aparecia, né? Aparecia. Tem uma foto dele. Düşman talihanesi. Onların askerlerinden... Mas ele tem cara de programador que não é programador. O cara que tem o diploma. Cara, mas não, do, não do que ele tem cara? Do que você acha que ele. Perdemos o objetivo Delta. A música que eu não sabia de onde que era, agora que eu me liguei, que eu tava lá e aí tava dando mó lag aqui. Uns lags. Tá me ouvindo aí, galera? Oh. Alô? Ele alô, parece. Ele parece advogado, velho. Que tira maconheiro da cadeia. Ele parece. Mano. Como é que é o nome daquele ator lá? É. Nossa, esqueci, porra. Eu acho que, tipo, eu tenho uma concepção. Vocês não vão saber. A minha intuição não presta, cara, sobre as pessoas. Você parece ser branquinho, magrinho. E é isso. Quem, mano? Então, aí, ó. Agora, Chimi, agora você é minha prima que é aqui no campeão. Rolando o beijo, o som. Cara, o Guaxinim, cara, ele me lembra aqueles cara punk anarquista, mano. Só por causa do bigode. É. Ele tá sem mic, né, esse viado. É bigode. Eu tô escutando o som errado, mano. Não era pra atacar essa arma. Ó o cara rolando o bag. Vai, não só na... Tô fumando. Ah, não. Chá. A seda branca. Internet, mano.
Perdemos o objetivo Echo. Cai minha internet aqui, mano. Roda, né? Ixi, Samuel, cai a internet. No meio da partida. No meio da live ainda. Tá bom. Aí quebra, hein? Malucão! O cara jogou eu na montanha ali, pô. Maldito! Tem espaço pra jogar no mouse. Tomamos o objetivo Bravo. Poxa. O nosso trem blindado chegou. Da live. Pau.
dönüyorum. Tank, onlarınkilerden biri. Düşman gözcüsü görüyorum. Oye, al final te... Deve ser hack nessa porra, né, velho? Não é aqueles microfonezinhos soltando raio mais, não? Não, um emblemazinho. Porra, agora. Eu nem sei, mano. Nem sei como resgata esses emblemas aí, mano. É porque eu não sei qual que é o nome, eu tô vendo aqui, eu esqueci, velho. Lembrei agora de resgatar. Compraram um carro. Como é que resgata esses emblemas aí, cara? Nem sei como é que resgata. Tem que ter contra. Me dê um tênis de presente. Eu tô fazendo speedrun de Ratatouille e o outro tá transmitindo música, eu acho. Ratatouille. Bombardear enemigo. Enemigo
é sacanagem, cara. O Cristo tá de hack. Tomamos o objetivo Alpha. Avião voando, mano. É muito avião voando. Carro! Proiettili! Ecco qui! Guarda aí, mano, você deu nossa posição aí, cara. Vamos morrer por causa de você. Cara. Ela morre, mano. Presta atenção onde você nasce, parceiro. Ecco dei proiettili! Nosso encouraçado chegou.
Pelo menos eu destruí dois veículos de uma vez só. Ufa! Caramba! Isso, hein? Estamos controlados, mas o inimigo está com a vantagem. Nossa, o objetivo Charlie. Tomamos o objetivo Echo.
Mano, tem muita gente vendendo pack, velho. Muita gente. Eu não preciso comprar, mesmo. Eu hackei. É, eu vou começar a fazer essa parada aí. Não, não, hackear é crime. Não, isso não é crime se ninguém saber. É coisa pequena, velho. Barato, tipo. Perdemos o objetivo Echo. Bravo. É isso aí, garoto! Objetivo Alfa. Objetivo Charlie. Objetivo é caduto em mano inimiga. Tomamos o objetivo Echo. Objetivo preso. Thank you.
objetivo alfa. Jubes, você é a pessoa a ser lembrada, mano. Nossa, mano, foi icônico isso pra mim. Eu tô aqui. Ele foi com uma camisa do Homem-Aranha no Flow. Ele fazia parte do Pânico. Ah, sei, aquele economista lá. Não é? Um economista? Eu não sei, eu. Que é, o olho do Jubes tá vermelho, mano, na cama. Tá? Tá meio vermelho. Tá suado, mano. Tá não, mano. Isso é porque você não viu o meu. O meu tá olho de ciclope aqui. Eu mesmo tô conseguindo abrir a live aqui, você acredita? Por que, Samuca? É só pra ver às vezes assim se alguém tá falando algum comentário, mas tá travando. Não, tinha hora que tava. No comecinho, quando eu comecei a ver lá que você falou que tava travando, mas depois ficou um tempão sem travar. Vou ligar o do PC. Tá cheio de livro aqui. Parecia que o Guaxinim tava falando, mas ele tá mutado. Salve LG, salve Jesus. Travou legal agora. Tomamos o objetivo alfa. Caramba, tem quanto tempo? 11. Tava ouvindo um flow daço hoje. Não, eu tava aqui assistindo o. Como é que vocês conversavam? Ah, tá um tempo que o cara foi no flow? Qual cara? Parece que muito se deve parar aqui. Ah, até sei que é ele. Ele é com o Giant, né? Tomamos o objetivo, eu acho que é. Ah, se esse ainda é ele. Não, ainda é ele. Vai fazer o abertura. Não. Maurício Melher. Tomamos o objetivo, bravo. A gente faz um fazinho fritado, mas a gente tinha fritado. Fritado era tipo 7. Não é, 7, 8 caras.
convidava um cara de metro, um jogador de TV, tudo algum famoso, bota o cara no meio e ele ficou meia hora, né, só fritando, cara, tal, cara. Aí no final o cara tem que ser. Fazer o cara voltar chorando. É, fazer o cara botar uma cara de aberto e voltar atrás. Aí o cara, no final de 10 minutos, ele responde. Aí o cara em 10 minutos também ele detona todo mundo que detonou ele. Tá vindo na hora aqui. Tá vindo aí em pico. Tô detonando aqui. Então hoje nós vamos ver isso. Ele é realmente. Como é que é o papo aí que não tava prestando atenção? Os cara, o cara vai num programa pra ser detonado, é isso? É, ele é, vai pra ser fritado pelo 7 ou 6 humoristas. Ah, não sei. Não sei esses humoristas, pelo menos. E aí o cara senta lá. Só que ele, antes de poder falar qualquer coisa, falando um atrás do outro e tá metendo o pau nele, com 40 minutos e tal, mas ele tá fazendo piada com o convidado. O convidado não pode falar nada. Aí no final, só o convidado fala com ideia, tá? Mas ele tá respondendo com ideia, tá quebrado, mano. O batedor, estão vendo? Tá quebrado, hein? Tá com ideia, cara. Porra, pior que nem eu quebrei, tá ligado? Aquele vídeo lá dele andando de patinete, mano, motorizado. Ao som de Ameno, Ameno. Gangue do mano, pico. Tá dando some, né? Tá dando some. Tomamos o objetivo. Exato. Delta. É. Olha a cadeira da escola ali atrás, mano. Caralho, foda. Já muda a frase dele, né? Tá dando, vírgula, some. Tá carente, pô. Compra um Rams. Não sei porque eu falei isso, mas falei. Não, pô, que isso. Fiquei com nós. Nossa, hoje a gata caçou um rato gigante, maior do que o Mestre Splinter, mano. Foi foda, hoje foi foda. O bichão assustou. Não sabia quem que tinha caçado o quê. Eu nem queria que ela tivesse caçado um bicho desse tamanho. Se não malhar ele, cara. Se você pudesse estimar seu gato, ele falava, foge, dá pra fazer, você foge quando você vê um bicho desse. O Mestre Splinter, você foge. Aquele cachorro deu de retrieve, estamos, né? Perdendo ele, o objetivo. De nada aparece que os donos comentam, de nada a gente aparece que ele tá chamado. É, mano, é mó foda quando você. Tem um caçador de pato. Você mata uma criança do nada aqui, vai pro pato. Não, eu penso muito. Salve, tem que volta. Não, nem questão de pato ali, né? Diversão. O objetivo eco. Desligou a cam, safado. Oi? Aí tá, desligou a cam? O que não, você vai fazer? Ah, aqui, cara, o cara, cara, ué, cara, só desligou a câmera. Travou na sua carinha certa, lá. Boa, e aí, o cara não vai ter aquele fio, não? Brincadeira, é brincadeira. Não. Eu não fugi de X1 de ninguém, mano. Eu vou X1 com qualquer um, a hora que qualquer um quiser. Pô, mano, na boa ainda é live. Quer ir pra X1 e matar live, não é?
Eu vou abrir o mapa de um x1. Abre aí, deixa eu bater nesses vai. Papai vai pro frente. É um médico inimigo! Vai seccionando aí que eu tô preso. Papai vai. Pegar o quê? Ah, vocês sabem como é que fazer um x1, né? Eles são. Eles vão saindo com água, igual o Kogu. Joga o que, Lodi? Eu jogo tudo que você quiser, cara. Não, tô falando sério, só jogo foi massa, mano. Mano, eu sou bom em Naruto. Eu LOL, sou bom em LOL. Eu sou bom em Counter Strike, mais ou menos, vai. GTA V, eu sou levemente rico demais. Gastei dinheiro, não comprei um cartão de crédito. O que mais? Jump Force, eu sou forte. Que jogo é esse, velho? Ah, velho, é um crossover bosta dos amigos. Bosta não, você jogou? Nem precisei jogar pra achar. Não, então se você não jogou, você não pode opinar. Eu posso opinar, mano. Tem útero, você pode opinar, você só não tem peso, né? Só... Não, eu não tenho o peso, mas eu posso opinar, pô. Pode, velho. Aquela não, coisa... Tá Free Fire, você precisa jogar pra saber que é uma bosta? Não precisa. Não. Beleza. É bom, Jump Force é um jogo, tipo assim, repetitivo pra caralho. Só que o PvP dele é muito mais desenvolvido que o do jogo. Então, mais que o do Naruto, até. Caraca, Naruto tem PvP, mano? É tipo um MMO assim, cara? Ele é um RPG, velho. Naruto que eu tô falando é o Boruto. Ele tá cheio novo. Sim, ele é um RPG. Eu não sabia desse mundo assim na internet, mano. Naruto, PvP. Cara, tem muita gente que joga. Sasuke. Sasuke! Naruto! Calma, salve, galera. Quando vocês pegarem na cama, porque eu sei que pariu. Você já jogou Brawlhalla ou... Brawlhalla é da hora, mano. Pô, Brawlhalla é da hora, mano. Brawlhalla é divertido de como pegar com a galera. Todo mundo tá pra entrar na foto, né? Eu sei. Que é muito bom, mano. Sim. É, crossplay. É divertido pra caralho, velho. Você passa o tempo, mas você tá na casa com o Troy. Baixinho, é um jogo leve, Brawlhalla, né? É bom pra esculachar um jogo. Acho que tem versão pra Mac. Você chama o Arden pra jogar esculachando ele. Tem o Brawlhalla de versão pra Mac também, mas ele é muito leve. Você joga Brawlhalla também? Brawlhalla eu sou bom, mano. Bora um x1 no Brawlhalla depois? Eu acho que tem visto que eu tenho baixado aqui, deixa eu ver. Mano, Brawlhalla é 200 MB, baixa em 10 MB. Não, acho que aqui é. Então? Que pega esse WhatsApp. Posso ver um dos soldados deles? Vamos x1 Naruto, comprei agora. Quanto que é? R$60? R$280. Vai tomando seu cu, burguês. Vai lá, cara. Não é que ele é burguês, é que ele gastou o dinheiro do leite pra comprar. Galera, quem focar no pé, ó. Galera, vai dar meia-noite. Estão vendo? Um dos soldados deles! Fábio Brado. Eu tô zoando, eu tinha visto. Senão, Brasa no Flow, você vai ver. Brasa no Flow. É só tentar Brasa no Flow. Fábio Brasa. Vai tentando aí que você consegue. Não, vamos ver aqui então. Ó, vê e passa pra gente. É briga, então tá, vou fazer isso agora, vamos lá. Rolando aqui, ó. Papel do papel. Perdemos o objetivo Bravo. Então. Um dirigível inimigo chegou. O vinho. Derrubei mesmo. Objetivo Delta. Oi? Ô, tô olhando aqui agora, ô. Tô
Olha, o Dragon e o Flow. Realmente ninguém, mas. Ah, eu sou foda, eu sou foda. Eu lembro de você. Nem precisa, brasa no Flow, galera. Aqui, ó, vou compartilhar a tela. Estamos perdendo o objetivo Delta. Aceita aí, ó. Pra quem não sabe resgatar, entra com o outro. Só esse. Hoje tá sem o narrador, né, velho? Aí, ó, galera, esse é o do Fábio Braza. Problema dele? Ah, nem pego esses emblemas. Olha o tanto que eu já peguei, galera. Tem pouco. Queria ter pego mais. Queria ter pego do Matuê. Cara, que papo é esse de emblema, cara? Cria uma conta. Não anda vendo o Flow, não? Cria uma conta lá no Flow. Artilharia pesada, logo ali! Tomamos o objetivo Charlie.
com o atirador, fiquem abaixados! Olha o sensamento, ó. Ó, já subiu, cara. Parabéns. Subiu pra cá, parabéns. Estou jogando CS. É. CS, galera. Vai querer entrar pro X1 aqui? Fazer um X1 com os caras? Tá, yes. Não, não. Vamos jogar o quê? Cara, vamos fazer um X1 aqui. Quer fazer um X1 no CS com os caras? Ah, não. CS. Vai, bora jogar uma hora. Aí é que tá. Oh, vou abrir até live aqui. Mas é legal. Mas é legal, pô. É legal, né? Vamos lá, parceiro. Bora, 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 tô esperando, tô esperando. Vamos, quero bater. Soldado quero inimigo bater. Avistado! Peraí, nossa, tô travando aqui. Estou olhando para o soldado inimigo! Vou apertar a brava. Peraí, que eu tenho que puxar coisa para tu aqui. Estou a brava. Peguei a brava lá no Mandela. Braca, né? É uma braca. Ih, meu céu, se deu pau aqui, velho. Caraca. É o cara que mais. Não, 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 ou coloca o Dust. Coloca o Dust, esse mapa aqui não. Tá positivo. Mas aquela porra não rodava errada. Aí, voltei. Esse mapa aqui não é. Não, esse mapa aqui não é mapa, não, velho. Vai, sem choro. Vou baixar vocês no Discord aí porque tá mal. A gente baixou o mapa. Tá, vamos. Alto, pô, mas não era esse mapa não, não era esse mapa não, velho. Era Ghost. Larga de ser chorão, larga de ser chorão. Pegou os dois surpresos. Larga de ser chorão, pai. Vem. Chora não. Bora beber, bebê. Eu tava no Discord, Marcelo. Eu tava no Discord. Começou! Então vamos, começou, pai. Round pistol. Round pistol então, vem. Vai, bora pistol. Um lado do Pablo Escobar.
outro incrível, o Guaxinim. A mira dele é esquisita, ele tá com mira diferenciada hoje. Botou uma mira roxa, muito louca. O Guaxinim tá muito na feita. Pablo Escobar é 1-0. Pablo Escobar. Sempre fizer a mira roxa. Pablito, Pablito. Poxa, você saiu da zona de... E agora, será que vão comprar? Ou será que o Fabrício apelou e já veio na pistola? Ih, deixa eu ver, parece que veio na pistola. Não tem como comprar, mano. É, não tem como comprar não, mano. Cadê esse viado? Ah, tô te vendo, corno. Pô, falou aí, gente. Vou... Falou, mano. Meio. Cry. Quando a gente vê aí, alguém caiu! É estratégia, pá! Já pode comprar já? Já pode comprar? Pode. Guaxin... Tomamos o objetivo alfa. Enemiga! Tomamos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Charlie. Lá, uma metralhadora inimiga! Mitragliatrice nemica localizzata! Objetivo Charlie.
fugir do bagulho, não dá pra fugir do bagulho. Ficar no spot, a gente com o carro, acho que tava lá no final do corredor. Tomamos o objetivo Delta. Ponto para Pablo Escobar. Ponto, vamos nessa. E a Colômbia vibra. Era uma plata, era uma plata. Pumbo, era uma plata. E Pablo Escobar dá a bundinha, ele vira pra um lado, vira pro outro. Ele não sabe de onde vem bala. Nossa, mano, tomando o cu. Achei. Achou, diz que achou. Guaxininho, dou alberetas. Para, Cid, pra segurar. Guaxininho, vem no Chaquito. Quer Chaquita? Mamou, não mamou, Faquita? Guaxinim brincou demais. 92. Ai! Ele tá deixando os caras sonhar, isso que tá acontecendo. Ficou barro naquele. Tunado, né? Tava com o nariz tunado. Aguentou um pouco mais ali. Agora vai, Pablo Escobar. Um choquinho de longa distância. Viu que não ia encaixar. Ah, velho. Mamou. Você puxou? Você puxou? Ligou o hack. Lancio una bomba a mano! Ecco le munizioni! Forza! Ecco dei proiettili! Pronte delle munizioni! Un kit sentinella sta disponibile presso la sua localizzazione. Ecco dei proiettili! Objetivo Alfa. Attenzione! Ecco! Munizioni! Granata lanciata! Occhio! Munizioni!
Ecco le munizioni! Ecco una granata per il nemico! Tomamos o objetivo alfa. Ecco! Munizioni! Munizioni! Ecco qui un po' di munizioni! Tomamos l'obiettivo Delta! Ehi, ma sei tu? Tomamos l'obiettivo Charlie! Obiettivo preso! Ecco dei proiettili! Forza! Ecco dei proiettili! Banda! Ah, enxerga pra caralho. Não enxerga nada. Nosso time tá fraco. Por essa. Cara, só por essa. Hoje. A gente volta. Ecco qui un po' di munizioni. Forza! Ecco dei proiettili. Travou o tiro, mano. Estamos quase lá, mas o inimigo está com a vantagem. Não trova o tiro. E Breno Veras aí entrou na minha lista de suspeitinho, hein? Caralho, mano. Eu tava tirando, eu já tive isso ali de canto de olho, já boto o botão do tiro e já saio rasgando. Gravado. Ô, mano, o que você tá tirando aí? Perdemos o objetivo Echo. Munizioni, avanti! Grazie! Ho lanciato una granata, via!
Tomamos o objetivo Alpha. Perdemos o objetivo Charlie. Lancio una granata, occhio! Prendi! Munizioni! Prendi! Munizioni! Munizioni, avanti! Lancio una granata! Attenzione! Avanti! Grazie. Questa granata è tutta per loro! Ecco qui un po' di munizioni! Gas! Tomamos o objetivo Charlie. Temos um dirigível a caminho. Perdemos o objetivo Charlie. Nosso dirigível chegou.
O objetivo Delta. Solta a bomba e cai e derruba o avião. Estamos perdendo o objetivo Delta. Tomamos o objetivo Eco. É, o Samuel tomou o objetivo Eco. Samuel, olha o sniper ali. Ó, ó. Vou pegar ele. Bomba nele! Bomba nele! Ele vem pronto!
perdendo o objetivo Delta. Eu pulei. Eu vi dois ali pro centro, eu pulei. Ziquei. É o Gaules. Ziquei da hora ali, mano. Mas eu tenho que cortar porque os caras falam uns bagulhos. Ah, não, a gente sabe como é que é. Vá, bonito, Escobar. Tá voltando uma partida. 6x3, parei de jogar. Quero jogar, né, velho? Tô treinando minhas skills. O Gaxinim diz que tá dando kill só pra treinar. Mas pra mim, Escobar, não acredito não. Chama a tropa pro solo ABP. É quando eu projeto. O lança o pique. Errou! Poxa! Criou o Gaxinim, errou! Acertou o papo do Escobar, aqui é dele, está no jogo, entendendo? Ruego, mano. Se eu puxar a AWP, ele não anda. Que quer? Se eu puxar a AWP, você não anda. Bota o pé então. Ele vai jogar aqui, ele tá ficando sem mana. AWP versus 12, curta distância. A 12 tem preferência. Desistiu da 12, puxou, errou, acertou, virou, será que vai? Olha a kill, vai encaixar. Red shot de 12! Red shot, babei pro Tobar, Projetos! Calma, só ele, vai ter palma aí, Esse meu adversário é muito debochado, ele me fez sonhar, velho. Olha, velho! Olha, que é o. Acabou? Era a última? Ah, mas foi gostoso. Ah, não, tem que decidir. Tem que lá jogar. Achei, para o match, pois será que ele vai virar o cara partida? Lá vem, Fabrício, o cara partida. Ah, velho. Desistiu, avançou, foi embora, para. Eu não defendi. Tem... Nossa, não, velho. Valeu, galera! Ah, mano, fico chateado, velho. Valeu, todo mundo aí, ó. A gente deixa os garotos sonhar, tá ligado? Eu falei que eu não podia ficar feliz, velho. A pressão foi pra tanto que ele suicidou. A pressão foi tanta que ele se jogou da ponte. Ó, nós vamos abrir a live aí. Vamos abrir a live. Abriu! Pera aí. Terminar por aqui na live, galera. Valeu, vamos começar a nossa aqui. Começar a nossa. 32. Mas eu acho que é legal, viu? Valeu, vamos começar aqui, então. É isso aí. Olá, moleque. Valeu. Ô, mesmo, manda aí, seu Thomas. Deixa eu escrever no seu canal aí, cara. Manda aí pro Guaxinim. Salve, rapaziada. E aí? Ô, Guaxinim. Tá começando aí, homem. Love. Saiu o corte. De começar. Salve, João. Acabamos salve, meu cria. E aí, dando uma boa noite aqui pra galera aí. E aí saiu salve. Vários cortes hoje salve, lá. Salve, salve, galera. Lá no Pod Clipar, saiu vários cortes do Flow hoje, hein? Vários cortes. Só passa lá, não sei se vão gostar de perder aqui, tá aqui no Afterflow Podcast. Já prepara aí que já vai mostrar o Twitch. Já vai abrir a live? Não tá on no Twitch ainda não, mano. Em teoria...